Oi, pessoal. Tudo cheio? Oi, pessoal. Tudo bem? Hoje estou aqui mais um vídeo. E neste vídeo eu vou falar esse mês com vocês. Que eu fiz. Fiz esse dia, mas eu vou fazer mais um com vocês. Bora. Aqui é o que eu faço na minha visão. Esse negocinho de botar o cabelo preto. Sim. Essa fitinha se batom roxo. E vai dar color. Esse negócio verde é a fita, né? Pra prender o microfone. Thank you.
se non devo contenere. È molto buono. Ci hanno preso. Fazer mais, então deixa só esse cabelo com a nossa.